Olá, que bom estarmos juntos mais uma vez, na graça e na paz de nosso Senhor e Salvador Jesus. Estamos aqui com o nosso diretor. Diretor, fala com o pessoal aí. Olá, irmãos, tudo bem com vocês? Bom, pessoal, é o seguinte: hoje a gente vai falar um pouquinho. Todo mundo já sabe que a organização das Testemunhas de Jeová, ela se considera como um profeta. Todo mundo sabe que ela diz que todo mundo vai morrer no Armagedom. Essa é a grande notícia que eles têm, como boas notícias ou como boas novas. Todo mundo vai morrer no Armagedom e apenas eles serão salvos. Aproximadamente aí menos de 8 milhões de pessoas, né, segundo eles, é que serão salvos. Segundo eles, todos nós também sabemos que eles sempre se consideraram como uma organização profeta. Vários artigos foram publicados. Muita gente que não conhece a organização diz: olha, tudo isso aí que esse cara está falando é mentira. Então, pessoal, normalmente a gente costuma trabalhar com as próprias publicações da organização e a pessoa pode consultar logo depois. Por quê? Hoje a organização tem um site que tem disponível todas as publicações aí de uma determinada época para cá. Então, tudo que a gente usa está no site. Então, a pessoa que diz assim, muita gente entra aqui e ofende: poxa, você é um mentiroso, né? Isso que você está falando é tudo mentira, não é verdade. Você deveria procurar ter o que fazer. Para de mentir contra a organização. Gente, a gente não está mentindo nada, a gente só está trazendo a verdade. A organização, ela tem se desesperado muito depois da internet. Depois que a internet começou a funcionar, a organização simplesmente começou, é uma escala inversamente proporcional. Conforme mais países no mundo vão subindo a internet, a organização vai caindo. Por que isso, ancião? Por causa do conhecimento. Existe um aspecto muito interessante que eu gostaria de considerar com vocês. Por exemplo, a Bíblia, a internet não consegue desqualificar a Bíblia. Por mais que pessoas vão para a internet, façam vídeos falando mal da Bíblia ou coisa parecida, a gente sempre consegue se contrapor àquilo que está sendo dito, a gente consegue mostrar com evidências arqueológicas, né? Então a Bíblia é a palavra de Deus e eternamente será inerrante, a inerrante palavra de Deus para nós. Agora, no caso da organização, é diferente. Por quê? Porque a organização, ela não consegue sustentar os seus ensinos nem por uma década, né? Principalmente depois que morreu Fred Franz, todo mundo já sabe disso, a organização não sustenta os seus ensinos. Então está ficando cada vez mais difícil. E para isso, a pressão para que as pessoas sejam leais é muito grande. E fazendo uma pesquisa, a gente percebe que já faz algum tempo que eles vêm trazendo essa questão de lealdade à organização. Eu quero que vocês acompanhem comigo aqui um trechinho de uma revista A Sentinela. Eu vou desaparecer aqui e a gente vai considerar aí do outro lado para ficar mais fácil. Aliás, deixa eu ver aqui se eu consigo fazer isso aqui, ó. Que aí eu fico pequenininho aqui e a gente consegue trazer para vocês aí o artigo. Aí, acho que assim ficou legal. Olha só então, que interessante, né? O artigo está na Sentinela de 1962, conforme você pode verificar aqui, 1º do 4, página 208 até 214. Então, aqui na página 208, nós temos aqui o tema: Profetizando com Organização Leal. Vejam só que interessante esse parágrafo. A lealdade ao Deus que criou e organizou o céu e a terra exige lealdade à sua organização. Bom, o primeiro ponto que a gente precisa ter em mente aqui é o seguinte: percebam que desde os tempos de longa duração, eles já utilizam a neurolinguística, eles estão bem avançados nisso e já não é de hoje, né? Então, o Deus que organizou o céu e a terra. Essa palavra organizou aqui, ó, é para dar a ideia de que existe uma organização no céu. Tá? E aí depois ele diz que Deus, ele exige lealdade à sua organização.
Temos um texto bíblico para isso? Talvez você vai dizer não. Temos a palavra organização na Bíblia? Você também vai dizer não. Então, de onde que eles tiraram esse raciocínio, se não foi da sua própria cabeça? Ei, você que está me acompanhando, para e pensa um pouquinho. Se não está na Bíblia, a palavra organização também não existe na Bíblia, e eles dizem que Deus exige lealdade a esta organização, não deveria este ensinamento ser claro na Bíblia, como os outros ensinamentos que nós temos? O parágrafo continua. Muitas pessoas pensam que atualmente, que pela sua lealdade a uma organização religiosa, eles são leais a Deus. Bom, essa palavra se aplica principalmente a você, que é testemunha de Jeová. Porque as testemunhas de Jeová, elas de fato abraçaram essa tradição de pensar que por serem leais a uma organização, eles estarão sendo leais a Deus. E é super interessante isso daqui, gente. Por quê? Porque eles chegam ao ponto de dizer, quando você sai de lá, da organização deles, eles chegam a dizer que você abandonou a Jeová. Não é? Veja só que interessante isso. Então, eles exigem uma lealdade cega da pessoa. E dizem que a pessoa, ela pode até estar enganada. Veja só como diz aqui o restante do parágrafo. Mas podem estar enganadas nisso. Bom, então isso aqui vale para toda testemunha de Jeová que acredita que pela sua lealdade a uma organização religiosa estão sendo leais a Deus. Então, se você é testemunha de Jeová, está na hora de acordar. A letra está dada. E aí eles prosseguem aqui. Entre as coisas preditas para aparecer em nossos dias, estão pessoas e organizações descritas como sendo mais amantes dos prazeres do que amantes de Deus, tendo uma forma de devoção piedosa, mas provando-se falsos para com o seu poder. Essas professam ser religiosas, pretendem estar devotadas a Deus, passam por cerimônias religiosas feitas por homens, dirigidas por um homem ordenado como sacerdote, bispos, diáconos, reverendos e doutores em divindade. E aí eles vão continuar agora denegrindo aqui as pessoas que não estão na sua organização. Bom, mas vejam só que interessante, pessoal, é esse parágrafo. É exatamente o que acontece com uma testemunha. Ela pensa que por ser leal à organização, ela estará sendo leal a Deus. Ela pensa isso. Já viu como são as testemunhas de Jeová? Eles dizem assim, olha, mas não adianta nada você servir a Jeová fora da organização. Não é assim que eles falam? Bom, e aí conforme eu citei, nem sequer a palavra organização aparece na Bíblia. Não existe esse ensinamento na Bíblia, você compreende? Então isto é uma mentira religiosa criada pelo homem. Conforme diz a Bíblia, aqui no livro de 2 de Pedro, eu vou ler aqui na própria perversão do Novo Mundo, aqui no livro de 2 de Pedro, no capítulo 2, nós temos um texto aqui bastante interessante. Vamos ver como a perversão traduziu. Está escrito assim, ó, 2 de Pedro, capítulo 2, versículo 4, está escrito assim, ó. Aliás, 1 de Pedro, desculpa. 1 de Pedro, capítulo 2, versículo 4. Está escrito assim, ó. Cadê o texto? Ô Jesus Cristo. Perversão do Novo Mundo é dó, rapaz. Depois que você perde o costume, é segunda de Pedro mesmo. Está escrito aqui a partir do versículo 1. No entanto, houve também falsos profetas entre o povo, assim como haverá falsos instrutores entre vocês. Você que vai dirigir estudo na casa das pessoas. Você sabia que você é um falso instrutor? Que você está cumprindo essa profecia aqui do livro de Pedro? Você que dirige estudo pelo Zoom? Você que dirige estudo por telefone? Você está fazendo isso ainda? Chegou a hora de se conscientizar e parar. Veja bem. Esses introduzirão sutilmente seitas destrutivas e negarão até mesmo o dono que os comprou, trazendo sobre si mesmo uma destruição rápida. Então, note aqui que o texto ele é muito claro. Introduzirão seitas.
Aqui a palavra são heresias, né? Na verdade, aqui o texto aqui deveria ser traduzido como heresias, que são ensinamentos destrutivos, ensinamentos que não estão dentro da palavra de Deus, como é o caso que você ensina nos estudos bíblicos. Esse negócio de que só 144 mil vai para o céu, esse negócio de que Jesus não é Deus, esse negócio que Jesus não morreu numa cruz, esse negócio de que haverá uma terra paradisíaca logo depois do Armagedom para as testemunhas de Jeová e os ressuscitados. Sabia que tudo isso são ensinamentos que a Bíblia não ensina? Que são distorções que você aprendeu e você está passando para os outros? Não é? Veja só, a sua lealdade a essa organização não fará com que você seja salvo. De maneira nenhuma. Você pode ter muito carinho pela organização, mas você não vai ter salvação. Porque a salvação não está em uma organização, ela está em uma pessoa que se chama Jesus. O texto diz: além disso, muitos seguirão a sua conduta insolente e, por causa dessas pessoas, falarão mal do caminho da verdade. Não é exatamente o que está acontecendo hoje? São mais de 24 mil casos de pedofilia em todo o mundo. Né? Por mais que você não queira ouvir isso, é verdade, a Organização das Testemunhas de Jeová só perde para a Igreja Católica em questão de pedofilia. E por que que eles não estão na mídia como deveriam? Porque eles são tão pequenos que a mídia não se importa em colocar eles para falar sobre eles, porque ninguém vai querer assistir aquilo lá. Então é por isso que a mídia não coloca, mas eles estão no banco dos réus, tanto quanto a Igreja Católica em vários países da Europa. Tá bom? Também movidos pela ganância, eles explorarão vocês com palavras enganosas, mas a condenação deles decretada já está por muito tempo e não tardará, e a destruição deles não está dormindo. Então aqui já se refere ao corpo governante, né? Então o corpo governante explora vocês com palavras belas, movidos por ganância, não é? Vendendo todo um patrimônio que vocês construíram com as suas próprias mãos, né? Vendendo um patrimônio que vocês pegaram dinheiro emprestado com eles e pagam 6% de juro, se lascam de trabalhar e depois eles vendem os salões do rei, nos salões de assembleia e assim por diante. Então, o texto ele é muito claro. Portanto, quando nós trazemos aqui para você, baseado na sentinela, essa ideia de que pertencer a uma organização não é o caminho para a salvação, você precisa pesquisar um pouco mais aquilo que a sua organização ela te ensinou ou te ensina. Eu quero aproveitar por falar nisso, quero lembrar a você acerca do livro Testemunhas de Jeová, Proclamadores de um Falso Evangelho. Quer conhecer tudo sobre a organização? Esse livro aqui poderá lhe ajudar muito. Ele vai tirar da sua mente toda a lavagem cerebral que foi feita. Esse livro vai mostrar para você a organização desde a sua fundação no tempo de Charles Taze Russo. Que tal adquirir agora mesmo? Ancião, como que eu faço para adquirir esse livro? É um livro importantíssimo. É um livro que toda testemunha de Jeová deveria ler. E quem saiu de lá é lição de casa mesmo, para não ficar com a cabeça cheia de minhoca. Tá bom? Como é que eu faço para adquirir esse livro, ancião? É muito simples. Você vai mandar para mim a palavra verde para o WhatsApp 19 989 905 206. 19 989 905 206, tá bom? Eu vou trazer um próximo vídeo agora, é um vídeo reprise. Se você já viu, passa por lá, dá o seu like. Se você não viu, assista. Porque, gente, eu tenho aqui quase 3 mil vídeos. Tem muitos vídeos que vocês não viram. E são perguntas recorrentes. Muita gente fala assim: poxa vida, Ansel, eu queria entender esse assunto. Então a gente está sempre trazendo, tá bom? Como já é o último vídeo da noite, aproveite aí e dê uma olhadinha, que eu tenho certeza que vai te ajudar bastante. Um grande abraço, estejam todos na graça e na paz de nosso Senhor e Salvador Jesus.